And we have Karina here all the way long from Brazil, I believe, but currently in India studying BAMS course at Gujarat Ayurveda University. Her mission is to spread the beauty of Ayurveda and yoga in the world, especially in Brazil. She's an Ayurvedic healer and head of Ayur Yoga Brazil Academy. Welcome to the world's first multilingual Ayurveda festival. Thank you for inviting me. And for me, a great pleasure talking about Ayurveda in India, but for Brazilians, no? This is amazing. Thank you. Are you guys able to see me now? No, I can hear you well. The audio is perfect. Okay, all right. I'm just going to give a quick introduction and then slip away for Sudakshana to carry on the panel discussion because of low internet connectivity in the city, countryside. So Karina is from Brazil, and she will be introducing Ayurveda in Portuguese to the viewers. For the viewers who are joining us from Brazil, I must tell you that we've had about a few students from Brazil, especially two interns, beautiful interns, Kuan and Nina, who stayed with us for 2 months and practiced Ayurveda, learned Ayurveda from us, and took that information and knowledge back to their countries to start practicing it. So welcome on board, Miss Karina and Sudakshana. Please take it forward. Thank you so much, Dimple. So, Karina, to know a little more about your background, what drives your passion towards Ayurveda? Oh my God, this is a very deep passion, no? That started maybe 6 years ago, and suddenly I came to know about Ayurveda, and I became a therapist. No, after that I came to India 7 times to study Ayurveda, to be in the hospitals, Ayurveda hospitals in the south, in the north. After that, life brought me to here. Now you study the BMS. Now it's time to go a deep more deeper, no? So now I'm here going to the second year in Gujarat Ayurveda University, and maybe to become a BMS doctor. Let's see. Amazing. All the best and congratulations for that. Thank Well, you. for our Portuguese audience, for our audience from Brazil, tell us how Ayurveda can change your life. Yeah, now I start to speak in Portuguese, right? Yeah, go ahead. Ok. Então, gente, primeiro, meu nome é Karina Gomes, sou de Recife, né? Mas vivendo essa experiência aqui na Índia, na cidade de Jamnagar, no interior da Índia, porque o curso de medicina, né? Que a gente chama de BMS, Bacharel em Ayurveda, Medicina e Cirurgia. Então, falando para o público brasileiro, né? O que é Ayurveda? Ayur significa vida e Veda, conhecimento. Então, a gente traduz a Ayurveda como a ciência da vida. Então, é muito mais do que uma medicina, é um estilo de vida, é uma escolha, é um guia lindo e inquestionável, né, de como você viver bem. A Ayurveda te dá as respostas para todas as perguntas que você venha a ter na vida. Como se alimentar, como agir diante das situações, como se alimentar e como agir quando troca as estações do ano, né? Quando mudam as fases da vida. Então, a Ayurveda é uma dança e a gente vai seguindo a Ayurveda baseado, né, nos cinco elementos. É uma ciência que se baseia nos cinco elementos da natureza. Então, por isso que a gente diz que o Ayurveda, ele nunca vai mudar, porque a natureza nunca vai mudar. Então, a Ayurveda é a ciência da vida. É medicina, é filosofia, é espiritualidade. Mais do que isso, a Ayurveda é uma escolha. E quando a gente escolhe o Ayurveda, não tem mais como voltar atrás. Então, quais são os dois principais objetivos do Ayurveda? Primeiro, manutenção da saúde. E o segundo, cura de doença. Então, o Ayurveda, ele tem um aspecto preventivo, em primeiro lugar, né? Então, para isso, a gente pede a ajuda do yoga e a gente utiliza as regras, vamos chamar assim, do Ayurveda, que a gente chama de Dinacharya, que é a rotina diária que nós deveríamos seguir para que nós nos mantenhamos saudáveis, né? Então, é uma rotina que te diz o que fazer desde a hora de acordar,
que horas acordar, até a hora de dormir. E uma coisa que a gente não pode esquecer quando a gente fala de dinacharya ou rotina diária é que a questão moral está muito presente também no Ayurveda e no dinacharya. Então, não existe dinacharya sem observar os aspectos morais para a gente viver bem em sociedade e conosco também, né? Então, o Ayurveda sempre fala disso, né? De você ajudar as pessoas que estão em situações mais difíceis, respeitar os professores, respeitar os mais velhos. Tem uma coisa muito linda que está descrito, né, no capítulo de Dinacharya, que é manter um equilíbrio entre condições felizes e infelizes, né, manter uma harmonia quando a vida da gente tem os altos e baixos. Tudo isso está descrito no capítulo de Dinacharya, que é a rotina diária. E eu queria voltar aqui e abrir um parêntese, para falar sobre o que é saúde na visão do Ayurveda. Porque no Ocidente a gente tem uma visão um pouco diferente, né? A nossa medicina, o objeto de estudo dela é o ser humano, né? É o corpo. E no Ayurveda a gente vai um pouco mais além. Então, a definição de vida no Ayurveda, né, é Sharira Indriya Sattva Atma. Então, é corpo, sentidos, mente e alma. Então, no Ayurveda, a gente vai um pouco além. A gente estuda o corpo, mas também estuda os sentidos, estuda a mente e estuda a alma do paciente. Então, saúde para o Ocidente é a ausência de doença. No Ayurveda, não. Saúde é um pleno estado de harmonia física, mental, espiritual, com a natureza, com o outro, com os seus relacionamentos. Então, a gente diz que no Ayurveda, se você fizer os seus exames, né, anuais, que a gente faz na medicina ocidental, e nesses exames estiverem, todas as taxas estiverem ok, tudo estiver bem, mas a sua mente não está tranquila, pacífica, você não está saudável, né? Então, se você não tem um propósito de vida, se você não tem prana, que é aquela energia vital, se você não acorda bem, se você não tem energia, se você não tem o que a gente chama no Ayurveda de Utsaha, que é entusiasmo. Então, se você não tem isso, você não está saudável. E essa é uma grande diferença na definição de saúde que a gente tem na medicina ocidental e também no Ayurveda. Uau! Okay, so I believe you completed Dinacharya too. Yeah. What about Ritucharya? And how do you follow Ritucharya there in Brazil? What are the seasonal regimes you follow? Yeah, you know that here we have six seasons, no? In Brazil, we have only four seasons. So now in Brazil, it's spring. So now we will conduct, many Ayurveda practitioners will conduct some kind of detox, né, to prepare ourselves, our body, our mind to the new season. And that is a little bit different. So now is the time to just change, né, change the food, change our habits to start a new season. And also here in India, no? Here, the heat is increasing, you know, so now we have to slow down also our mind, you know, we have to keep our mind calm, otherwise our pitta goes and increase. High on fire. But Karina, to, you know, throw some light on the Dinacharya for the Portuguese audience, Ritucharya. Please tell us how important it is to, you know, have that shift, like you said, slow down with the season or start switching off what you're eating, your diet. Please tell us how important it is to follow Ritucharya. A gente tá falando in Portuguese, right? Então, ela me fez uma pergunta que é como a gente seguiu o Ritucharya. A gente tem dois aspectos no Ayurveda. O primeiro é Dinacharya, que é a rotina diária, e Ritucharya, que é a rotina sazonal. Então, é a rotina que a gente deveria seguir quando trocam as estações, né? Na verdade, o Ayurveda diz que você deveria começar 7 dias antes de mudar,
7 dias ainda na estação antiga e faltando 7 dias para começar a estação nova. Então, seriam 14 dias de intervalo que a gente teria para ir se adaptando, né? Então, mudar a nossa alimentação, mudar o nosso estilo de vida, né? Por exemplo, se você faz exercícios muito fortes, começar a mudar isso e, dependendo da estação do ano, se aumenta o calor, a gente teria que diminuir o calor, comer comidas mais frias, né? Ter uma mente mais pacífica para que esse calor diminua também na mente, né? No calor, o nosso fogo digestivo vai diminuir, que a gente chama de Agni. Então, já no inverno é o contrário. No inverno, o nosso Agni, que é o nosso fogo digestivo, vai aumentar. Então, a gente já poderia fazer coisas mais, exercícios físicos mais intensos, por exemplo. A gente já poderia comer um pouquinho mais. Então, Ritucharya significa seguir algumas regras, né, e mudar o nosso estilo de vida para que a gente se adapte à nova estação do ano que está chegando. Dinacharya é uma coisa que a gente faz todo dia, é uma rotina diária. E Ritucharya é uma coisa que a gente faz na troca das estações. Então, no Brasil, a gente tem 4 estações, né? Então, a gente está entrando agora na primavera. Então, agora a gente está começando a fazer os detox, né? Que é a pacificação, né? Dos doshas no corpo e a eliminação do ama, né? Que é toxina, para poder a gente se abrir para a nova estação. Mas aqui na Índia são 6 estações. Então, agora a gente entra no outono, que é uma visão bem diferente das estações daqui e do Brasil. Yeah. I'm sure I must have understood that. No, it's too much to talk about, no? Yeah. I believe it cannot be summed up in 30 minutes or 1 hour. True. It is something you need to learn. And that is why, if you're aware, we have these courses wherein we want and Jen, Dean to be University, has reduced the cost to such less price so that it is accessible to each and every individual who has access to internet. Well, coming back to Ayurveda, what are your favorite rituals of the day in Portuguese, if you can say, and their importance? Ok. Então, ela me perguntou quais são os meus rituais preferidos do Ayurveda, né? E eu poderia dizer que eu queria ter mais de 24 horas no dia só para seguir os meus rituais ayurvédicos, mas sem dúvida alguma, o Ayurveda, ele preconiza alguns rituais que a gente deveria seguir, e seguindo isso a gente vai ser mais saudável. Então, na minha opinião, o primeiro, e que eu não abro mão, é acordar em Brahma Muhurta, que é mais ou menos 1h30 antes do nascer do sol. Então, acordar muito cedo traz para a gente uma energia e traz para a gente uma sensação de calma na mente, que a gente não tem se a gente acorda tarde, se a gente acorda 1h da tarde, 11 horas da manhã. Então, acordar cedo, para mim, é uma parte essencial da manutenção da minha saúde, sem dúvida. A segunda coisa que eu faço e sempre preconizo para os pacientes é raspar a língua, porque enquanto a gente está dormindo, muita toxina vai se acumulando ali na nossa língua, né? A gente chama de ama. Então, a língua, ela fica com aquela a capa branca, geralmente esbranquiçada, né? Ou amarelada, depende. Então, raspar a língua faz com que a gente elimine essa capa branca que fica depositada na língua enquanto a gente dorme. Então, acordar cedo, sem dúvida, muda a vida de qualquer pessoa. E raspar a língua também é outra prática que traz para a gente eliminação de toxina. A gente pede a ajuda do yoga também, né, para incluir a prática de meditação no nosso dia a dia, porque manter uma mente estável é imprescindível para a manutenção da saúde. Uma pessoa que não tem controle, né, o mínimo de controle sobre a mente, ela fica aberta para o que quer que venha de fora. E a gente entende que a gente não pode controlar o que vem de fora. No entanto, a gente precisa ter um mínimo de controle com o que tem aqui dentro, né? E a gente consegue controlar o que tem aqui dentro com a meditação, com o yoga, com as práticas dos asanas, com a respiração,
Então, nesse momento, principalmente nesse momento, né, de vírus e de tanta incerteza, é muito importante a gente trazer essa prática de meditação, de viver o presente, de agradecer por aquilo que a gente tem, porque a gente só tem o hoje, né? A gente não tem garantia de nada, a gente só tem garantia do hoje. Então, esse hoje é muito importante que a gente mantenha em paz. Wow, Karina, thank you so much for joining us today. If you had to describe one way Ayurveda changed your life, you could tell us. Yeah, sure. Portuguese. In English, so that I also know your experience. yeah. See, I always cry when I talk about this because for me, the best definition of Ayurveda is Ayurveda is like my mother's house. I go, I live abroad, I do whatever I want, I do many things wrong. But when I want to come back to the nature, when I want to come back to my center, Ayurveda is there for me. And I'm also a yoga teacher, no? So Ayurveda and yoga in my life, I really don't know the course of my life without this. Because I can do many things wrong, I can think many bad things, and I cannot follow Ayurveda regimen, Ayurveda ahara, no food, yeah. But some I know that I can come back, and Ayurveda will always be there for me when I want to come back. Beautifully said, but I want you to just repeat that one sentence of how Ayurveda's mother to you in Portuguese. Ok. Então, ela me perguntou o que é Ayurveda para mim, né? Então, eu sempre gosto de dizer que Ayurveda é como a casa da minha mãe. Eu viajo, eu moro fora, eu posso comer errado, posso pensar errado, mas eu sei que quando eu quiser voltar para o meu centro, Ayurveda vai estar ali para me segurar e para me colocar no caminho que eu devo seguir. Então, isso é Ayurveda para mim. Thank you so much, Karina. I guess that is what Ayurveda is, bringing back to the nature, bringing back to your mother, and a holistic approach. You don't have to strictly follow something, even following a little bit, tips and waking up at the right time, sleeping at the right time. That is what Ayurveda is. It's a lifestyle. Thank you so much for joining in today. And we hope to see you soon, probably, whenever everything settles. You are in India, right? So I'm Jamnagar. Yeah. Thank you so much. Thank you for joining. Thank you. Ayurveda has survived 5,000 years of epidemics, climatic conditions and changes, calamities and whatnot. Human beings have come and gone, but Ayurveda has survived. If you look at the universe has existed for a few billion years and will continue to exist for a few billion years. The universe is not dependent on you for its existence. You are dependent on the universe and the planet for your own existence. You are only made of five elements: earth, water, fire, air, space. And all of those elements comes from this planet. You did not create it. I did not create it. When we were born in a state of purity. Our body was alkaline. Our body was born of only these five elements in a state of balance. The Panchamahabhut, which is earth, water, fire, air, space. And the three dosha, which is kapha, pitta and vata. That was a state of good health and a state of ease. You come from nature, you go back to nature.